Oi gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é para te ensinar a fazer essa panqueca americana, tá bom? Essa massa de panqueca super fácil para um lanche, um café da manhã. Então, para aprender, é só continuar assistindo. Vamos começar colocando 2 ovos com 4 colheres de sopa de açúcar. Vou acrescentar também 1 copo de leite e 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina, fica a seu critério. Vou misturar tudo com o auxílio do meu fouet. E vou colocar aos pouquinhos 1,5 copos de farinha de trigo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, me fala aqui nos comentários. Se inscreve no canal e ativa o sininho para você receber todas as receitas e dicas que eu colocar por aqui. Vou colocar aqui também o fermento em pó, equivalente a 1 colher de sopa. E tem que ficar nessa textura, tá bom? E eu já untei a minha assadeira, a minha frigideira, tá certo? Com óleo mesmo. E deixei o fogo bem baixinho. E vou começando a colocar a panqueca. Vou colocar de conchinhas, tá bom? Você usa a medida que você achar melhor, mas eu prefiro utilizar uma concha para deixar os tamanhos todos padronizados. Fogo baixinho, quando começar a aparecer essas bolinhas de ar, é que você vai vir com a espátula e vai girar. Não precisa ficar apertando muito, nem mexendo muito não, que ela vai dar uma crescida. Vou levantar um pouquinho, ficar um pouco mais alta. Vou ajustar aqui as laterais para ficarem todas iguaizinhas. E é uma receita prática e fácil para um café da manhã, para você fazer no seu lanche. Super econômica e com todos os materiais que você costuma ter em casa. Então, se você fizer, me conta nos comentários a sua ideia, a sua sugestão, o que é que vocês gostariam também de estar vendo aqui no canal. E aqui eu sigo fazendo as minhas panquecas, vou virando. Essa quantidade de receita me rendeu cerca de 10 panquecas, se não me engano. E se é novo por aqui, aproveita, tá bom, para se inscrever e ativar o sininho para você receber todas as novidades e receitas fáceis que eu vou estar colocando aqui no canal. Coloquei mais uma concha de massa e vou continuar fazendo todas essas minhas panquecas. É ou não é prático, gente? Então, façam aí e me contem e eu vou voltar já já para mostrar a vocês o resultado de todas as panquequinhas prontas. E o resultado foi esse, espero muito que vocês tenham gostado, me conta nos comentários o que acharam, façam aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vai dar super certo, é só seguir as instruções do jeito que eu falei. Muito obrigada por ter assistido até aqui, até o próximo vídeo e tchau, tchau!